pessoal, meu nome é Renato Valente, eu sou Country Manager do programa Telefônica Open Future no Brasil. É o programa Telefônica que envolve todas as iniciativas de inovação aberta e empreendedorismo do grupo, inclusive a aceleradora Wire. E hoje eu estou aqui na Inatel para fazer um convite a vocês. Estamos lançando hoje uma chamada super bacana, é uma parceria do Inatel com a Ericsson, com a Telefônica. Aproveite essa oportunidade que vamos ajudar vocês a transformar suas ideias em grandes negócios.